questão. Com o patrocínio de Jamane Estamparia, Supermercado Mesa Farta, Arrumadinho Lanches, Autoescola Caçula, Educandário Silva Prachedes, Prime Rent-A-Car, nosso amigo Hildo, Maria Chica Restaurante, Depósito J.O. Santos, Vanderbox, Society Grill, Dedé do Frango e apoio cultural do deputado estadual Tomás Holanda, o grande, o sensacional cover oficial de Valdir Soriano, fazendo uma homenagem aos 5 anos de falecimento de Valdir Soriano, ele, Paulo Soriano! Está tão linda, tá linda, tá linda. Tenho tantos carinhos, tenho tantas ternuras nesta noite tão linda. Eu hoje estou sozinho nesta noite romântica. O perfume da brisa que passa cantando me traz as saudades. Por onde andará, meu Deus, aquela que eu amo? Será que está com outro, sorrindo ou chorando? A noite está tão linda, tão linda, tão linda. Mas é meu coração, só existe saudades, nostalgia.